Lajinha, o CD do Ricardo Lajinha, ele que é o nosso convidado nesta tarde de quarta-feira, aqui no espaço 1518 da Rádio Lagoa. Seja bem-vindo então à segunda hora, para si que está na nossa companhia, nos 99.4, e também pode ouvir-nos em qualquer parte do mundo, através do nosso site em radiolagoa.pt, e já agora também bem um like na nossa página de Facebook. Pois bem, temos aqui o Ricardo Lajinha, ele está aqui ao meu lado. Olá Ricardo, muito boa tarde. Olá, bem-vindo. Muito boa tarde. Um alentejano que vem de Santiago do Cacém. Por curiosidade, ontem tivemos aqui também um alentejano de 86 anos, também de Santiago do Cacém, mas que já vive aqui há cerca de 50 anos, portanto, mas também um alentejano de Santiago do Cacém. É curioso. Os alentejanos são um povo com muita fibra, aliás, como os algarvios também, não é? Até há quem nos baralhe mais para o norte do país, até acho que os algarvios e os alentejanos são quase a mesma coisa. Mas não, somos de regiões diferentes, mas os nossos costumes até se enquadram um pouquinho, não é? Exato, há muita coisa a ver um com o outro, não é? Sim, até a parte dos bailes, não é? Exato, que é disso que vamos falar, de música. Dos bailes que vamos falar e da música. Ricardo, quando é que começou este gosto pela música? Este gosto pela música começou desde muito cedo. Porquê? Porque os meus pais faziam parte de uma associação lá em Val das Éguas, que é a pequena aldeia de onde sou, no concelho de Santiago do Cacém. E então, o que é que aconteceu? Eles acabaram por influenciar um bocadinho nesse sentido. Haver lá os bailaricos. Depois eu fui aluno da Escola de Música da Celeste Costa. E a Celeste Costa, como toda a gente conhece, faz bailes. E então a Celeste um dia foi lá tocar e os meus pais disseram assim para a Celeste: olha, o Ricardo também tem algum interesse em um dia vir a aprender acordeão, o que é que tu achas? A Celeste disse: olha, ele ainda é um bocado novo, mas depois quando entrar para a escola primária já souber começar ali as primeiras letras, aí já pode começar na música também. E foi um bocado assim que começou, desde os 6 anos que fui para a Portanto, escola de música. Esse gosto pela música já tinha o acordeão como destino, o instrumento eleito. Mais ou menos. Ou havia outro? Havia. Mais para o teclado, talvez, mas com 6 anos não se sabe bem. Nós queremos tudo e não queremos nada, não é? Nesse caso aí os meus pais foram determinantes, e é eles que agradeço, porque ao fim e ao cabo foram determinantes, porque definiram também um bocadinho a minha carreira, não é? E foi assim que eu comecei, pelo apoio dos pais. Ainda bem que foi assim, não é? Ricardo, então esse gosto pelo acordeão começou aos 6 anos, depois começou a aprender com a Celeste Costa e a partir daí nunca mais parou. E a partir daí, é verdade, nunca mais conseguiu ir conciliando depois as aulas de música, que ia tendo as aulas de acordeão, com a escola. Sim, com a escola. Sim, era compatível os horários, até porque normalmente nós quando andamos ali na escola primária é fácil, não é? Depois no ciclo e no secundário há sempre uma tarde livre e os meus pais acabavam por enquadrar esse tempo, não é? Para que eu pudesse continuar a estudar. Depois, entretanto, eu fiz 18 anos, não é? E meti a minha mochilinha às costas e fui para Lisboa morar. Mudei para lá. Que grande aventura, é verdade. Para a faculdade e fui também para estudar no Instituto Vitorino Matona, acordeão. Continuei a estudar acordeão. Portanto, a música, sabia desde pequeno que a música tinha que ser, de facto, ou que era mesmo a sua vocação. E era aí que queria, para esse caminho queria ir. Era um caminho, mas Nelly, o que acontece muitas vezes é que nós, nesta caminhada, às vezes nós perdemos um bocadinho as certezas, ficamos a pensar assim, repare, nós somos jovens, tocamos um instrumento tradicional, normalmente nos jovens, isso também não é muito bem aceito, até há quem diga, ah, isso é muito afoleiro, aquela expressão que se usa. Já foi mais, agora já acho que já não é tanto, não é? O acordeão também já ganhou um estatuto diferente, não é? Sim, sim, felizmente. E eu acho que o acordeão neste momento está novamente na moda, é a minha opinião. Também a minha opinião é tendenciosa, não é? No Algarve nós temos um grande acordeonista, o João Frade. Sim, sim. Aliás, há uns dias eu fiz aqui outras rádios aqui do Algarve e nós falámos nisso, falámos na força que as escolas do Algarve têm. Hoje em dia, aqui no Algarve, as escolas de música do Algarve estão muito fortes, há aqui muita gente a tocar muito bem acordeão e a representar muito bem o instrumento, não é? A prova disso é que há inúmeros prémios que já foram ganhos e foram trazidos aqui para o Algarve. Pronto, então eu estava a dizer que nós pelo caminho ficamos sempre com algumas dúvidas. Ah, se calhar afinal, olha, tenho um bocado de vergonha em cantar estas músicas e dizer aos colegas. Mas não, eu nunca tive assim muita vergonha de... Mas só uma parte, Ricardo.
quando era mais pequeno, não tinha aquela ideia. Eu quero ser médico, ou professor, ou do engenheiro. Não, era mesmo músico só. Eu vou-lhe dizer, eu gostava de ser lavador de carros. Era o meu sonho. Porque eu vivia numa pequena aldeia, que era Valdezé. Vivia muitos carros que era Valdezé. Não. Não, a minha missão era sempre lavar a carrinha ou, pronto, os carros. E depois, quando em Santiago abriu o primeiro centro de lavagem, eu achava aquilo uma coisa, já não era preciso estar ali a esfregar, já não sei o quê. E então o meu sonho era ser lavador de carros, porque assim era mais rápido com as pistolas. Era isso que eu sonhava. Depois sonhei ser arquiteto, mas como não tenho jeito nenhum para os números, fui para as letras. E estudei comunicação social na Escola Superior de Comunicação Social. Então, É um colega. Semi-colega. Relações Públicas e Comunicação Empresarial. É dessa área. Sim, mas não se veio a concretizar, nem fui lavador de carro, embora às vezes tenha que lavar o meu. Não, eu não gosto muito de lavar o carro, mas na altura tinha esse sonho. E depois também arquiteto também não dava para desenhar e com sorte as casas iam cair, portanto não dava. Então pronto, fiquei-me por músico. Ficou pelo músico. Concluiu então a sua licenciatura? Não, ainda estou a concluir. Ainda está a concluir. Sim. E depois, quer continuar, quer depois seguir a comunicação ou, pelo contrário, é a música? É compatível. É compatível? Sim, aliás, nós nos nossos... Consegue-se viver da música? Vai-se conseguindo viver da música. Deste tipo de música, não é? Porque nós estamos a falar dos bailaricos. O que acontece é que nós temos uma agenda, nós, os músicos de baile, vamos tendo uma agenda, ou seja, temos sempre vários bailes durante a semana. Durante a semana e ao fim de semana, portanto, eu digo semana, vá de segunda a domingo. Nós conseguimos ter a sexta, o sábado, o domingo, e agora também já há alguns sítios, algumas instituições que apostam a animar os seus utentes também com música de baile. Aliás, no Alentejo, aquilo não há terriola que não tenha um bailarico, não é? Para animar a malta. Sim, é verdade. E depois também há grandes casas que também fazem sempre, semanalmente. Felizmente, que existem estas casas e que existem estas oportunidades de trabalho, porque nós assim conseguimos ir tendo o nosso trabalho. Depois, além disso, nós também temos as nossas comunidades portuguesas. São os portugueses que estão lá fora e que depois também contratam e também querem bailarico e querem festa. Aliás, o Ricardo veio recentemente da Suíça, para onde teve. É verdade. Ricardo, como é que foi essa passagem pela Suíça? Ah, muito divertida. Porque... Fui apresentar o seu mais recente trabalho. Já lá iremos falar sobre ele, está bem? Certo. Mas essa passagem pela Suíça trouxe-lhe... É muito... É sempre, em primeiro lugar, nós somos sempre recebidos com muito, muito calor. Hoje em dia também já existem os Facebooks. Aliás, nós estamos em direto na minha página no Facebook. Quem nos quiser ver, faça publicidade. Portanto, Ricardo Lajinha Músico. Já estamos a dizer aqui um estamos olá. Estamos aqui a dizer olá, adeus. Portanto, o que é que acontece? Hoje em dia, com os Facebooks e as novas redes sociais, o imigrante já não tem aquela saudade como era antigamente, que só vinha em agosto ou só vinha no Natal. O imigrante portanto, tem muito... sente o Portugal um bocadinho mais perto, não é? Sim, sente o Portugal um bocadinho mais perto. Tem saudades da terra, claro que nós, quando estamos no estrangeiro, saímos à rua e toda a gente fala uma língua diferente da nossa, o clima também é muito diferente, agora eles estão com neve, estão com frio, estão com tudo. Nós aqui também estamos com frio, mas é o nosso Portugal, não é? Pronto, então o que é que acaba por acontecer? O imigrante assim dia já não tem tanto aquela coisa, mas quando chega alguém de Portugal, eles recebem-nos de uma forma tão calorosa, parece que nós estamos em Portugal, ou seja, eu sou tão bem recebido quando vou à Suíça ou quando vou a outro país qualquer, neste caso estávamos a falar da vinda da Suíça, é precisamente isto que acontece, ou seja, eu quando vou à Suíça, chego lá e as pessoas recebem de uma forma tão calorosa que parece que acabei de chegar aqui a Lagoa para fazer aqui um baile e parece que estamos em Portugal, porque os portugueses unem-se e vão todos lá e querem festa e querem dançar. Há uma forte comunidade portuguesa na Suíça, não é? Sim, sim, bastante. Há muitos portugueses lá. Em que cidade esteve da Suíça? Eu estive em vários sítios, conjuguei três atuações desta vez, mas na parte alemã, portanto estive na zona de Zurique e depois ali naquelas terras que há à volta de Zurique, e uma das vezes estive também já mais perto da parte francesa, já perto ali também de Lausanne, que já é a parte francesa, mas aí... O ouvirmos neste seu novo trabalho, o Baile do Lajinha, e vamos ficar com Ricardo Lajinha e esta rapsódia alentejana. Vamos lá até o Alentejo.
Pronto, e agora estamos em direto para o Facebook. Agora em direto para o Facebook. Então, agora aqui a entrega oficial, Fátima Pérez. Antes de vir para aqui para a Lagoa, estive a almoçar em Monchique. E a Fátima Pérez mandou, simpaticamente, uns pastéis de nata aqui para adocicar a boca da Nélia. Vamos lá, aqui a entrega oficial. A minha dieta, a minha entrega, dieta. Entrega oficial, Fátima Pérez. Fátima. A entrega. Um beijinho. Isto é que é camaradagem entre... Camaradagem, sim, não tem que haver rivalidades, entre, pelo contrário. Entre rádios. Nós somos colegas e, portanto, cada um tem os seus públicos, certo. Tem os seus ouvintes e, portanto, acho que não deve haver rivalidades. Pelo contrário, devemos crescer juntos, trocando, não é? Trocando, sim, trocando, não é? Trocando ideias e, enfim, acho que é assim, é que é salutar. Nélia, e agora vamos trocar. Agora agora é o Ricardo que vai fazer perguntas. Agora vamos aqui trocar. Eu que não gosto de nada, eu gosto mais de fazer as perguntas. É mais confortável. É mais confortável, sim. Bem, em primeiro lugar, Rádio Lagoa. Facebook da Rádio Lagoa. Facebook da Nélia. Não sei se tem algum Facebook profissional ou se usa o seu Facebook. Não é o meu Facebook. Que é Nélia. É Nélia, Nélia Souza. Nélia Souza. Portanto, alguém que queira seguir o trabalho da Nélia, desta simpática voz aqui da Rádio Lagoa. Portanto, e o Facebook da Rádio Lagoa é? O Facebook é Rádio Lagoa. Portanto, basta ir a facebook.com/www.radiolagoa.pt. Ok, pronto. Já sabem, toda a gente a deixar aí um gosto na página da Rádio Lagoa. Já estamos aqui a receber alguns feedback, não é? Beijinhos. Ah, beijinhos, então. Aqui, Cancela Velha. Portanto, estamos a ser convidados, mas isto é mais para a zona de... É mais para a zona de Sotavento. É, exatamente. É mais para o outro lado, mas comida muito boa por lá. Sim, aqui também há, maravilhosas, não é? Também. Aqui também há. E então, como é que é fazer rádio? É uma paixão? É o quê? É um gosto, é um gosto. Até porque eu comecei... Na imprensa, aliás, estudei comunicação, ciências da comunicação, estudei ciências da comunicação na Universidade da Beira Interior. Sério? Na Covilhã. Mas é Algarvia? Sou Algarvia, aqui do concelho vizinho, de Silves. Sou de Silves. Que e trabalho aqui em Lagoa. E, portanto, comecei a fazer rádio em 2007. Portanto, antes especializei-me mais na vertente da imprensa escrita. Certo. É isso que eu mais gosto, digamos assim, se formos a falar a verdade. É mais essa área que eu gosto. Gosto mais de escrever, estar ali sentada, recolher os factos, o que tenho que recolher, as entrevistas, fazer entrevistas, depois chegar a casa pausadamente e começar a escrever. É mais calmo, mas veio parar o entretenimento. E vem parar o entretenimento. Aqui numa rádio local também não se faz... Toda a gente faz tudo, não é? Toda a gente faz tudo. Isto aqui não há, digamos assim, olha, aquela pessoa faz aquilo só, única e exclusivamente. Não, aqui nós somos pau para toda a obra, sim, não é? Claro que sim. Falando assim, em bom português. E, portanto, depois vim parar aqui e, portanto, comecei a fazer rádio. Não tinha muito conhecimento de rádio. Era mais a imprensa escrita. E, portanto, foi um desafio e comecei a gostar. Comecei a gostar de fazer, sim. E agora e pronto, a rádio está aqui com uma boa audiência. Esperemos que sim. Claro que sim. Portanto, essas rádios continuam sempre a viver muito dos apoios. Temos que ir ao ar. Ricardo Lajinha nesta rapsódia alentejana, quando passam quase 18 minutos das 4 da tarde. Ora bem, vamos falar do baile do Lajinha. Vamos. Ricardo, este é o seu segundo trabalho. É o segundo trabalho a solo e é o quarto trabalho que gravei a nível discográfico, porque eu durante algum tempo fiz parte do grupo Amantes do Alentejo. Foi. Não sei se já os entrevistou aqui. Nós passamos aqui muita vez os Amantes do Alentejo. A mulher tem boa perna. Exatamente. Bonita e bem torneada. E é o Ricardo que cantava. Não, só tocava acordeão. Aliás, a propósito dos Amantes do Alentejo, nós até temos aqui na última hora do nosso programa, no programa da tarde, segunda a sexta-feira, temos uma hora que é as sugestões musicais. E, portanto, os ouvintes ligam para aqui e pedem e dão-nos uma sugestão. E então, não há semana que não passe em que não passe os Amantes do Alentejo. Tem que ser. É muito acarinhado este grupo aqui no Algarve. Não sabia, por acaso, Ricardo, que tinha feito parte dos Amantes do Alentejo, mas já deixou o grupo. Sim, eu tive... Seguiu a carreira agora a solo. Tive nos Amantes... Ao fim e ao cabo, isto misturou-se um bocadinho. Eu estava nos Amantes, estava no a solo, estava em todo lado. Porque assim, neste caso, eu lá tocava acordeão.
E recebi esse convite. Eu acho que fazer parte de um grupo como os Amantes do Alentejo é realmente um grande privilégio, porque o próprio grupo é muito acarinhado pelo público. E é bom para todos nós que somos músicos, todos nós que andamos nesta vida, neste mundo artístico, vamos chamar assim, Aliás, gosta de ter o carinho do o Rio público. Azul catapultou-vos para a fama. É O o que Rio pedem, Azul é o que pedem. é o que pedem na grande maioria. Que engraçado. E então, realmente eu fiz parte dos Amantes do Alentejo e guardo sempre os Amantes do Alentejo no coração. Eu próprio, quando estou no baile, toco muitas músicas dos Amantes do Alentejo, porque realmente tem muito boa aceitação perante o público. Neste momento eu já não estou lá. Mas depois decidiu, agora tem que seguir a solo. Foi assim que decidiu. Sim, porque um grupo como os Amantes do Alentejo tem uma certa dinâmica, ou seja, aquilo, nós temos que ir para os espetáculos, por exemplo, imagina, o espetáculo é à noite, nós temos que sair de manhã, nós temos que passar muitas horas em viagem, depois vamos em grupo, depois chegamos lá, fazemos o teste de som, depois vamos jantar, depois é a atuação e depois voltamos. Pronto, e tudo isto acaba por ocupar muito tempo, e esse tempo eu decidi rentabilizá-lo para mim. Ou seja, eu neste caso vou fazer o bailarico, tenho que fazer as viagens à mesma, mas é mais rápido, porque nós músicos de baile temos equipamentos próprios. Ou seja, eu imagino, venho aqui fazer um baile na rádio. Eu chego aqui com a minha carrinha, descarrego as minhas escuras, monto o meu acordeão e estou pronto para a seguir ao lanche, estou pronto já para fazer o baile. E realmente o que acabava por acontecer é que despendia de muito tempo e decidi rentabilizar esse tempo para mim, e decidi apostar e saiu este baile do Lajinha, este CD, que pronto, que agora estou a apresentar aqui na Rádio Lagoa. Este baile do Lajinha é composto por 17 temas. Na verdade são 16. A 16. primeira é uma introdução Ah, bom, introdução. com os versos alentejanos, que dizem assim: é a balha dois de uma cana, cá no baile do Lajinha há todos de pulo ao pé, sapatos e sapatões, gasta-se até os cordões, vamos lá ver como é que é, e vá balho. É assim. E vá balho significa o quê? Já Vá agora uma balho é qualquer curiosidade. coisa como vamos à dança, vá Ah, balho. bom, vá balho. Ou seja, o vá balho é como. Já muita gente tem-me perguntado isso, por acaso é engraçado. Porque aqui no Algarve não é muito conhecido este termo. Deve ser mesmo tipicamente alentejano. Vá balho. O vá balho quer dizer que já está a decorrer o baile, mas na prática é como se fosse acelerar a dança. Pronto, isto indica já um certo movimento. É como também há outra expressão muito engraçada que é o vá lenha. Ou seja, o lume já está a arder, mas como nós queremos que aquela chama tenha mais força, então dizemos mais lenha para a fogueira. Aliás, alentejano que não tem uma fogueira, uma lareira ali à volta, Não não é a dá, mesma coisa, não é a não é a mesma coisa. mesma E coisa. depois com os enchidos, não sei Com se os está a enchidos, ver. as matanças do porco, Pois, enfim. é tudo coisas Tudo que coisa boa, não é? fazem bem ao espírito, mas mal à saúde. Ricardo, neste CD, eu constato aqui que tem muitos temas, alguns temas, não são muitos, mas há alguns temas que fazem parte também de um cantor alentejano, também muito acarinhado aqui no Algarve, que é o Álvaro Álvaro Fabião. Fabião, sim senhor. O Álvaro Fabião aproveito para enviar um grande abraço para ele. É realmente uma pessoa muito querida pelo público e é sobretudo um grande artista, porque o Álvaro tem realmente uma postura perante os colegas maravilhosa. O Álvaro é autor de música, escreve músicas, e o Álvaro é uma pessoa que nós enviamos-lhe uma mensagem ou ligamos para ele e dizemos assim: olha Álvaro, vou gravar para o mês que vem. Arranja-me uma música que diga isto, isto e isto, mais ou menos esta ideia. E ele diz assim: ah, eu agora não posso, não sei quê, mas dali, 2 ou 3 dias, ele liga e diz assim: ó, Lajinha, vê lá se tu gostas disto. Ele é muito engraçado, e realmente as É um artista músicas. imigrante também. Sim, ele é da Suíça. Ele está na Suíça. Mas ele também está cá algumas temporadas, portanto, também divide um bocadinho o coração. Também, é o coração luso, portanto, está em todo lado. Tem em todo lado. E então o Álvaro é realmente um colega que é uma pessoa que nós devemos prezar, precisamente por isso, porque ele está sempre disponível, pronto, está sempre disponível e é espetacular. E as músicas que ele nos escreve são sempre sucesso garantido. Temos, por exemplo, aí o Cowboy Alentejano, ele também. Ele escreveu alguma inédita para si, para este seu Sim. trabalho? Val das Éguas, Princesa do Alentejo.
Eu pedi-lhe para ele escrever uma música dedicada à minha terra, à minha pequena aldeia, que eu gosto sempre de mencionar nos meus trabalhos, porque são as minhas origens e eu não tenho vergonha de dizer que venho de uma pequena aldeia, e que fui lá criado e Pelo que. contrário, deveremos ter todo o orgulho, não é? Do local onde nascemos. Sim, precisamente. Isso é o suposto, mas há pessoas que às vezes escondem e dizem: ah, não, eu venho de uma grande cidade. Não, não, eu venho de uma pequena aldeia, e tenho todo o orgulho nisso, porque fui lá, cresci, são as minhas origens. E então, eu disse ao Álvaro: olha, a minha aldeia é mais ou menos assim, assim, assim. Escreve-me aí uma música, assim, tipo uma marcha, que descreva a minha aldeia. E ele disse: está bem. Então, dali a um bocadinho, surgiu essa Valdas Egas Princesa do Alentejo, se tivermos possibilidade de passá-la. Vamos passá-la já de É seguida. mesmo dedicada à minha pequena À aldeia, sua pequena aldeia. que é Valdas Egas. Que é Valdas Egas. E quem estiver ali por perto de Santiago do Cacém, dê um saltinho até Valdas Egas, não é? Sim, senhor, temos lá boa gastronomia. Então vamos a isso. Ricardo Lajinha, Valdas Egas, Princesa do Alentejo. Estou à espera de pôr. Não estamos a conseguir. Algo se passa aqui. Era esse tema. Estamos aqui com um pequeno problema, Ricardo. Não estamos a conseguir passar a música. Vamos aqui esperar mais alguns minutos. Entretanto, vamos passar uma outra. Esta é cantada pelo Ricardo Lajinha. É o Cowboy Alentejano, Também do Álvaro. do Álvaro Favião. Vamos ficar então com o Cowboy Alentejano. Assim que conseguirmos, vamos recuperar novamente Valdas Éguas, Princesa do Alentejo. Pois é. Vocês têm tudo em formato eletrónico. Já. Já temos, É um hoje grande em dia. caminho, não é? É uma ajuda muito, muito, muito grande. Mas até se passar tudo para eletrónica é complicado. Digo É, eu, não sei, porque imagino, não assim, faço ideia. sim, temos só apenas um colega que está ali a fazer isto. Eu ia saber se ele já chegou, se eu ia meter Ok. ali a música, está algum problema qualquer, Ok. Então, boa tarde para vocês novamente. Para quem chegou a nós, estamos na Rádio Lagoa, aqui em direto. E agora estamos a ouvir o Cowboy Luciano. Vilar conhece Valdas Éguas? Digam lá, o que é que conhece lá em Valdas Éguas? Uma grande terra como aquela. Beijinhos, Dina, para a Suíça. Uau! Olha, a minha mãe está a ver. Um beijinho para a minha mãe. Nunca mando beijinhos para a minha mãe. Um beijinho para a minha mãe. Prima Dina. A Dina está debaixo da neve, agora em Paris. A minha madrinha, beijinhos. Beijinhos para a madrinha e beijinhos para a minha afilhada. Que é a Margarida. E estamos a escutar o Cowboy Alentejano. Quem gosta do Cowboy Alentejano? A Vilar ia lá aos bailes. Sim, senhor, eram os grandes bailes de Valdas Egas. E continuam a ser os bailes de Valdas Egas. Aliás, se Deus quiser, este ano vou lá estar, na feira anual. Carlota, beijinhos da Suíça. Adeusinha, um beijinho para o Valado Sado, para a minha querida amiga Deusinha. Temos que combinar um espetáculo um dia destes. A Deusinha é uma excelente apresentadora das nossas festas. Temos histórias muito engraçadas, Deusinha. Natália, beijinhos para a Irlanda do Norte. Estamos a ser vistos na Irlanda do Norte. Uau! Ai, temos que fazer uma brincadeira, já me estava a esquecer. É. Então temos que dizer assim: uau! Mas é 1, 2, 3, uau! É, um, dois, três, uau! Então Um, vá! vamos lá. 1, 2, 3, Uau! uau! Está a ser divertido! Sempre, pelo menos tentamos. Mas tentamos, eu estou a conseguir, o meu colega vai demorar ainda um bocadinho, porque há ali um problema qualquer, Tranquilo. quando eu chegar eu já vi.
Fazemos aqui uma breve paragem para fins comerciais. Passamos aqui a nossa publicidade. Tem que ser. Pois, vivemos dela, não é? Exatamente. Sem ela. Já sabem, nós se tiver alguém. Aqui. Se tiver aí alguém estiver interessado em fazer publicidade, estamos. Na Rádio Lagoa. Estamos de portas abertas. Escancaradas. Escancaradas. Com preços apetitosos. Bons preços. Senhor comerciante, senhor empresário, invista em publicidade. Então tem feito isto em todas as rádios. Portanto, sim, vai... por onde vou passando, tenho feito. É também uma e forma. E o feedback é positivo, as pessoas vão interagindo. Sim, as pessoas interagem. Muitas delas até acaba por acontecer o seguinte: alguns imigrantes que nos estão a ver, como estamos a falar de uma terra, por exemplo, agora Lagoa. Imagino que algum imigrante de Lagoa que não se lembra da rádio. Até depois começa a ouvir a emissão online. Isso já tem acontecido. É engraçado. Eu acho que é uma experiência divertida. É uma experiência diferente. E temos aqui o amigo Armando que nos vê de Paris. Agora você ou está alagado ou está com neve. Não sei o que é que se passa aí em Paris. É neve. Acho que agora é neve, não é? Depois da chuva veio a neve. Sim, ele na Suíça deve ter encontrado muita neve, não? Neste momento, não estava, naquela zona onde estive, não estava muita neve, não. Só mesmo nas montanhas, mas estava um frio. Até publiquei no meu Facebook uma fotografia a dizer. Nós aqui achamos que está frio. Sim, mas aqui tem uma coisa: é que as nossas casas não estão preparadas para este frio. E eles, lá não, lá sim, eu ponho com campinas, um cada calorão, parece que é frio. Não, mas é engraçado, é muito engraçado. Mesmo a própria construção das casas e depois o aquecimento das sim, casas. Sim, o aquecimento, sim. Todas as casas têm aquecimento. Sim, né? Sim, é não fantástico. Aguentariam. As nossas também têm, só que as nossas casas às não vezes é a base das mantas. Não é a mesma coisa. Lá está, é a lareira, é a lareira. É a lareira com os enchidos. Depois ficamos assim com um perfume. A lareira. Muita neve, diz o Armando. Armando, olha, então tem que dançar aí o baile do Lajinha no meio da neve para aquecer. Pois, exatamente. Beijinhos para a Aurora. Pois é, e realmente é muito engraçado nós viajarmos. Porque assim, apanhamos um avião e em 2 horas e meia estamos lá. Ou seja, vocês de 2 horas e meia demoram vocês até chegar à nossa capital. É isso mesmo. Até Lisboa são 2 horas e meia. Pega-se um avião e está-se todo o país. E completamente, né? O alemão é que é mais difícil, uma séria dificuldade em falar alemão, pois. Mas pronto, mas falamos com os nossos portugueses. E eles falam bem o português, não? Ainda incentivam os filhos a falar português. Não, eu falo isto porque alguns imigrantes não o fazem, não é? Há filhos não incentivam. Imigrantes que não sabem falar português. Isso, não, é assim, deve haver casos, não é? Mas as pessoas com quem eu contacto, todos eles têm filhos que falam português. Mas é assim, é normal. É bom, não é? Para já, os próprios filhos também estão a aprender uma outra língua para além daquelas do país de origem onde estão, não é? Sim, sim, sim. Sim. Isso é uma mais-valia. Sim, o que acaba por acontecer é que depois é assim, os filhos arranjam namoradas ou namorados, que depois também já falam aquela língua, não é? Por isso é normal que... Mas acabam sempre por falar o português. Mas é engraçado. Alguns até já misturam, como já estão há tantos anos, de 50 e tal anos fora do país, 30, 40 sim. anos, acabam, estão a falar connosco e já misturam o português, com outra língua. Francês, ou com inglês, é engraçado. É difícil, a migração é uma coisa difícil, não é? Nós deixarmos tudo para trás para tentarmos uma vida melhor. Pois, não é fácil. Eu tenho uma grande admiração por quem tem essa coragem. Eu falo disto porque nós estamos num país que, pronto, apesar das dificuldades e da crise, não é, que nós já passamos, mas pronto, enfim, tem tantas belezas, sobretudo a beleza natural, não é? Sim. Que é difícil, acho que seria para mim, penso assim, nesta altura, penso que seria difícil para mim emigrar, não é? Sair. Não sei mesmo o último recurso, não tivesse mesmo outra oportunidade, outra possibilidade. Mas às vezes é preciso dar um salto na vida e é preciso... Sim, hoje em dia, sobretudo, quem o faz é sobretudo uma alta jovem que sai das universidades, não é? Sim, sim, também sim. São outras idades, é muito mais fácil, não é? Sim, sim. Tem, se calhar, a família construída, não é? É diferente. Aquela imigração... Partem à aventura e ao desafio de... Sim, hoje em dia as coisas já são mais ponderadas, não é?
Antigamente eu creio que fosse muito mais difícil, por isso eu tenho muita admiração por quem teve coragem de fazer, não é? Uhum. É muito difícil. Eu vejo por mim, porque eu às vezes vou lá e não estou lá, não é? Exato. Mas ali passar 2 ou 3 dias eu já tenho saudades da minha casa. E acredito que, é e acredito que não seja fácil. É bom, não é? Viajar, não é? A pessoa saber qual, vou estar 1 semana ou 2 semanas aqui neste país. É giro, é giro. Mas sei que vou regressar, pois... não é? Agora, quando a gente sabe, vou regressar daqui a 5, 6 meses, 1 ano só, e vou trabalhar num país. Mas sabe o que é mais espantoso? É que há sempre um português em todo lado. Há sempre, e sempre. O Álvaro escreve há uma música aí, que é o Passarinho Viajante, escreve assim: em qualquer lugar do mundo, num recanto bem profundo, há sempre um português. É, mesmo... é engraçado, mas é verdade. Há sempre um português em qualquer lugar. Somos um país pequenino, mas estamos espalhados pelo mundo. Somos muito grandes, eu acho que somos muito grandes. Os portugueses têm um espírito. E já chegou então a saber quem é o papá do bebê, Ricardo? Não, é segredo, não. Ele não quer aparecer. Eu acho que isso tem a ver mais assim com aquela altura dos manuais escolares. E os papás desaparecem. O Chavedor cantava que é o pai da criança, não é? Sim, é verdade. E fez um grande sucesso. Aliás, um grande sucesso, eu aproveito mesmo para enviar um abraço para o Chavedor. Que faça mais sucesso assim, porque o pai da criança, realmente não há ninguém que não conheça essa música. Só não sabem quem é o pai. E não é? Descobriram, não é? Não se sabe. Não se sabe quem é o pai. Mas este Papá do Bebê vem um bocadinho a partir desta canção este também? Papá do Bebê é uma música que o Graciano Saga interpretava. E esta música conta uma história também relacionada com a imigração por causa da crise. O senhor esse da música, não sou eu, esse senhor da música imigrou. E já estava há 2 anos lá fora. E na semana anterior, a sogra liga-lhe a dizer que ele tinha mesmo acabado de ser pai. E então, é de estranhar, não é? E então ele canta assim: quem é o papá do bebê? 2 anos lá fora, ele meu não é. Já é uma brincadeira, é um trocadilho, não é? Quem é que colabora consigo neste trabalho? Portanto, quem é que escreveu as letras, para além do Álvaro Favião? Compôs as músicas? Isso é sempre um trabalho de equipa. Em primeiro lugar, tenho sempre o meu querido amigo e padrinho, é realmente uma excelente colaboração, que é o Hélder Pereira, que também é músico de baile como eu, mas além disso, ele é, além de fazer bases como eu, ele também escreve, ele toca espetacularmente bem acordeão, e tem um estúdio de gravação, que é onde habitualmente faço as minhas gravações em parceria com o País Real, que é a editora que lança este CD. E depois tenho também o Zé Rico Gonçalves, que é da zona de Grândola, que há pouco falávamos aqui em off. Também é sempre uma pessoa que está disponível para me escrever sobre um tema qualquer que eu escolha ou sobre alguma imaginação que ele tenha. Escreve sempre e está sempre presente nos meus trabalhos. Tanto que o nome deste álbum, que é o Baile do Lajinha, tem uma música mesmo com esse nome, que é o Baile do Lajinha. E então essa música, a música foi feita pelo Hélder Pereira e a letra pelo Zé Rico Gonçalves, em parceria. Eles estão sempre ao meu lado e eu conto sempre com eles. Depois temos o Álvaro Fabião, sempre, e temos também outros autores. Destaco aí uma música que é de um autor com cerca de 80 anos. Há pouco falávamos aqui de um senhor alentejano com cerca de 80 anos, que é o Amigo Valadares. O Amigo Valadares, temos uma história muito engraçada. A música, ele gosta de escrever, como qualquer alentejano, com uma certa malícia. E então, ele, embora seja alentejano ali da zona de Grândola, ele mora no Montijo, reside lá com a sua esposa. E eu também de vez em quando vou tocar naquelas zonas ali do Barreiro, do Montijo, ali à volta, à margem sul. Uhum. E então, um dia apareceu lá o senhor Valadares e disse-me assim: olha, sabes, eu também sou artista, eu também canto. E olha, para ele tem um aspecto de jovem, mas já se vê que tem uma certa idade, porque ele já tem 80 e qualquer coisa. E eu disse assim: ah, sim, então, mas e quais é que são os instrumentos que tocam? E ele toca 7 instrumentos, é acordeão, não sei como é que se chama aqui, mas nós no Alentejo chamamos realejo ou gaita de beiços, não sei como é que se chama, sim, aqui. Viola, violino, não sei o que, ele toca uma data de coisas. O homem dos 7 instrumentos. Exatamente. E então, para meu espanto, ele subiu ao palco e ali, com uma vivacidade, deu ali um show que ficou toda a gente boca aberta. E uma dessas músicas era o Gato e a Rata, que é, portanto, uma música com uma certa malícia, que não diz nada, mas diz tudo. E que é desse autor. Depois também existe aí uma valsa, que é a Valsa do Pé Batido, que é do João do Carmo, que também é um músico de baile. Um cordonista, não é? Bastante conhecido, sim.
bastante conhecido pelo grande público. Portanto, isto é, e depois existem outras músicas que são de outros autores que eu não conheço, mas que obviamente deram autorização para que as músicas sejam gravadas, porque existe a Sociedade Portuguesa de Autores que faz essa ponte entre os autores e os intérpretes. Portanto, e então o que acaba por acontecer é que este trabalho é sempre uma parceria, ou seja, é uma trabalheira. E foi uma trabalheira. Quanto tempo demorou a fazer este trabalho, Ricardo? Este trabalho demorou cerca de 2 meses a ser gravado, não, porque não foi gravado continuamente, mas se trabalhássemos todos os dias, então tinha sido cerca de 2 meses em que o Hélder Pereira lá me esteve a ouvir, a Como é que é o tocar. Ricardo? Como é que é o Ricardo em estúdio? Engana-se Ah, muitas nervoso, vezes? nervoso, nervoso. Nervoso. Sabe, nós, eu não sei como é que acontece É melhor consigo. estar diante do público ou é melhor estar em estúdio a gravar? Diante do público. Porque diante do público nós temos emoção. E nós, quando estamos a gravar em estúdio. Fica nervoso, estava-me a dizer, não é? Sim. Eu até posso estar a tocar a música muito bem. Ou pelo menos como sei. Pode até não ser muito bem, mas pelo menos como sei. E então. Mas quando ele diz assim: vamos gravar. Aquilo dá um aperto, eu não sei como é que é, se calhar aconteceu consigo as primeiras Primeiras vezes. vezes quando dissemos vamos para o ar. Aquilo é uma coisa, é É ali. assustador, um bocadinho, é um bocadinho. É ali, pronto. E o vamos gravar é realmente um bocadinho assustador. Mas é assim, a experiência depois também já nos dá alguma satisfação e também à vontade, digamos assim. O trabalho final é sempre um trabalho que nós gostamos de ouvir porque ficamos contentes com aquilo que fazemos. Mas muitas vezes é preciso repetir, é preciso meter mais uma coisinha, ou não saiu bem como nós queríamos, ou há alguma nota que não está bem, alguma coisa, é preciso ouvir, é preciso repetir. Às vezes até já estava aceitável, mas depois nós dizemos: ah, eu não gosto disso, eu não posso ouvir isso, eu não quero ouvir isso. E então é preciso fazer outra vez. É realmente um trabalho. Sabe, as primeiras vezes que nós gravamos e que nos ouvimos, nós não gostamos nada. Eu, pelo menos, falo por mim. Não Eu sei se. acho que acontece com todas as pessoas. As pessoas não gostam de ouvir a sua voz. Não sei se acontece com outros colegas meus, certamente sim. Mas quando nós gravamos, não gostamos assim muito de ouvir, até porque nós já estamos um bocadinho saturados do próprio trabalho. Mas depois o feedback das pessoas, o carinho das pessoas, as pessoas ligarem para rádios ou através do Facebook, que hoje em dia é uma ferramenta essencial para nós todos, as pessoas pedirem esta ou aquela música significa que nós tocamos as pessoas. E ao fim e ao cabo, nós músicos de baile, também tentamos transmitir emoções. Veja-se que no bailarico, basta dizer que os bailaricos eram antigamente onde se arranjavam as Os namoradas, os namorados. maridos. E hoje continua-se a arranjar, mas é para a terceira idade, não é? Sim, porque hoje em dia já não existe a mãe nem o pai ali a controlar, não é? Que não se podia chegar muito perto. Pronto, hoje em dia também isso existe. Olha, mas eu, muito honestamente, e sem pudor nenhum, eu acho bem. Porque veja, muitos deles tiveram vidas muito severas e nós também viemos de uma ditadura. Então o que é que aconteceu? Muitos deles não conseguiram e trabalhavam logo com 14, com 15, Sim, com começava a 13, trabalhar muito com mais 13, cedo, com não é? Às vezes 9. com 10 anos já Sim, e era trabalhava, não é? preciso cuidarem dos irmãos, tinham que cuidar dos irmãos. Porque as famílias eram numerosas, não é? Sim, e muitos deles famílias pobres, não é? Exatamente. Daquela altura diz-se muito, mas na brincadeira, mas eu acho que era mesmo verdade. Pelas histórias que me contam, que uma sardinha dava para 3 ou para 4. Hoje em dia nós vamos a uma festa e comemos 3 ou 4 sardinhas só nós, não é? Pronto, as coisas mudaram muito. Mas eu acho bem, porque sabe o que é que eu acho que acontece muito? Acho que muitos deles estão fechados semanas inteiras em casa, porque ou já estão É uma forma de aposentados. combater a solidão, não é? É, porque chega ao fim de semana, ou chega à quarta, ou chega à quinta, pronto, os dias em que haja o baile, a pessoa tem que se arranjar, no caso das meninas têm que se pintar, vão todas bonitas para o baile, vão com os seus vestidos que vão comprar, para irem bonitas. E eu acho que isso faz bem à autoestima, faz bem às pessoas e é uma forma, em muitos sítios são os únicos eventos que eles frequentam.
E então, isso é muito bom, irem para ali conviver. Epá, e depois aquilo na força da dança, se aparecer namorado, ainda melhor, não é? Eu também gosto de namorar, O não é? Ricardo que está em cima do palco vai apreciando tudo isso, não é? É engraçado, não é? Há Ver muitas, muitas, muitas muitas histórias que histórias. certamente que nos leva para casa, não Há é? muitas histórias, há muitas pessoas que nos procuram para contar as suas histórias do dia a dia, até para pedirem um conselho, até para dizerem qualquer coisa, para nos darem sugestões também. Mas essa história dos namoricos eu acho muito engraçado. E acho que eu acho que até faz bem. Eu acho que faz bem. E Não, não condeno. quem é que baila melhor? São elas ou eles, Ricardo? É assim, eu tenho que defender os homens. Eu acho que os homens dançam melhor. Porque o homem normalmente é que coordena ali a dança. Mas já há pessoas a dançar muito bem, muito bem. E até fico espantado porque hoje em dia o baile passou aqui por uma fase em que era uma coisa. Nós falávamos há pouco disso. Era uma coisa. Ah, não vais para o baile, isso é coisas para velhos, é coisas para não sei quê. E hoje em dia nós já temos uma faixa etária nos bailes de pessoas de 30, pessoas de 40, pessoas de 50, pessoas de 60, por aí fora. E então o que é que acaba por acontecer? Normalmente a malta fica a olhar para aqueles pares que são exemplo e dizem assim: ah, eles fazem assim, mas nós também vamos ser capazes. E então eles fazem ali uma espécie de competição, e isso é muito engraçado. No fundo, nos bailaricos, juntam-se ali várias gerações, não é? Exatamente. E é por isso que nós temos de tocar um pouquinho de tudo. Porque assim, a malta mais nova hoje em dia gosta mais do kizomba, do funaná, essas coisas, esses ritmos mais quentes. Mas depois temos também quem gosta do tango, quem gosta do passo doble, quem gosta do mais tradicional, das músicas alentejanas, por exemplo, da música tradicional. E então, nós temos que fazer um mix ali de músicas, não é? É o que se insere neste baile do Lajinha, são vários estilos de música. Menos Temos nós. aqui desde o fox, à marcha, ao forró, ao malhão, à valsa, há para todos os gostos. É, pelo menos tenta-se fazer uma mistura que seja positiva e que o público aceite. Que é isso que nós pretendemos também, promover aqui o baile do Lajinha. O baile do Lajinha vai continuar e agora vamos ouvir o gato e a rata. Vamos lá, esta é para brincar, é para Esta é rir. para brincar. O gato e a rata. E agora esta é para a minha madrinha, para dedicar à minha madrinha, Vera Sobral, Que ela gosta. que está grávida da minha futura afilhada. Ah, bom. Então, muitos Uau! parabéns. É Corra caso tudo para bem. dizer uau! Um, dois, três, uau! Uau! E ela, portanto, a Vera é a minha do Helder, onde eu gravo. E então, esta música, há uma parte em que eu entro assim na brincadeira. Na música, e o Helder não podia ouvir falar aquilo, então começava-se a rir, a rir, a rir. Nós perdemos horas a rir desalmadamente com esta música para gravarmos Agora a até música. conseguiram gravar, chegaram ao final e dizer: finalmente! Não, porque eu começava a rir e estragava a gravação toda. É escuro e cabeludo e é um bonito animal. É trocadilho alentejano, não é? Um beijinho para o Chaparral, para a minha Lilita. Lilita, já fizeste a máscara de carnaval? E temos também a estrela de Palmela. Um beijinho para a estrela. Olha, é o que estávamos a falar. A Maria Mateus diz que o baile é uma dança de terapia. É uma Portanto, terapia para acabam muita por gente, fazer uma é. terapia. E se formos a pensar, 4 horas ali a Vai dançar é como dançar. se fossem daqui de Lagoa, não sei. Não é? Combate as insónias e tudo, para quem chega a casa completamente cansado e. Até acontece histórias de pessoas com muletas e no final do baile esquecem-se das muletas na sala do baile. Ou seja, já aquilo é Não, mas terapêutico. está cientificamente comprovado que faz muito bem às pessoas. Faz Sim, muito sim, bem sim, às sim. pessoas e combate a solidão, porque há muitas pessoas que vivem sozinhas em casa, já não têm o marido ou não têm a mulher. Então arranjam uma forma de poderem de alguma forma socializar, não Arranja é? um grupo de amigos para Arranjam um irem para a grupo dança. e vão dançar, Aqui vão para o baile. conviver, vão sair, não é? Que é isso que é importante. Exatamente. E é Beijinho isso para. que também dá anos de vida às pessoas. Exatamente. Estamos também a ser vistos em Foz do Salvaterra. Uau! Uau! A Fátima Pérez! Fátima Pérez! Beijinhos! Fátima! Os pastéis! Obrigada Os pelos pastéis! pastéis! Estão aqui! Os Os pastéis! pastéis estão aqui! A gente já os vai comer, está bem? Para a Fátima! Fátima ver os pastéis! Nós temos que comê-los até ela ver! Senão ela pensa assim: é não comer os pastéis! Não, A nós Fátima vamos comer diz aqui os pastéis! beijinhos, saudades tuas, querida.
Já há muito tempo que não a vejo. Já para aí uns 2 anos, talvez, não sei. Se calhar 2 ou 3, não sei. Então temos para ir ver aqui um almoço. É, temos para ir ver o próximo almoço. A Fátima vem aqui até Lagoa. Vamos até. Ah, estamos a ser vistos em Aljur. Eu quando sair daqui vou jantar. Em Aljur. Em Aljur, exatamente. Já estou à espera, já estou à espera desse jantar. Vamos lá ver o que é que sai daí. Belmiro, um abraço de Paris. Paris, Paris. Uau. Au revoir. O Gato e a Rata. Ricardo, esta é uma das mais pedidas quando vai aos bailaricos? É, esta é uma brincadeira. É uma brincadeira. Na verdade, é uma brincadeira. Uma das músicas mais pedidas que nós temos era uma das músicas que estávamos a falar aqui há pouco. Não sei se já no ar já ou já recuperamos. A Val das Éguas Princesa do Alentejo. Não? Não é essa? Essa aí é dedicada à minha terra. Uma das mais pedidas é mesmo o Passarinho Viajante. Que o diz Passarinho assim, Viajante, sim. Que em qualquer lugar do mundo... Do Fabião. Certo. Em qualquer lugar do mundo, num recanto bem profundo, temos lá um português. E é mesmo verdade. Há sempre é um português... É dedicado aos imigrantes. É. E é também uma das canções que são muito... Que é pedida aqui na nossa hora das sugestões musicais, pelos ouvintes. Que bom. Que bom. Que bom que o Álvaro, em boa hora, teve a ideia de fazer esta música... porque é realmente uma música que nos transporta para quem tem saudades. Porque assim, a imigração tem dois lados. Por um lado, os imigrantes têm as saudades, mas quem fica cá também tem saudades da pessoa que foi, não é? Exatamente. Portanto, a saudade é mesmo uma coisa mesmo portuguesa, não é? Se bem que hoje já temos os telemóveis, temos a internet, que nos aproxima de alguma forma, não é? É verdade. Que nos aproxima e que pelo menos podemos falar com as pessoas e podemos vê-las, não é? Exatamente. Isso aí já diminui um pouquinho. Já diminui um bocadinho era a saudade. Estávamos a falar. O bairro do Lajinha vai andar por aí. Agora estamos a aproximar-nos do carnaval. Certamente haverá muitos bailes de carnaval, não é, muitos Ricardo? Muitos bailes de carnaval. Vamos, para onde vai estar? Para onde vamos vai brincar estar, muito Ricardo? Ao carnaval. Então, eu vou estar na sexta-feira no Cercal do Alentejo. Ali no Alentejo, obviamente. Há por ali uma boa marisqueira. Ah, muito boa, muito boa. O Cercal é uma terra onde tem lá boas pastelarias, tem lá bons dançarinos, tem lá muita animação. Há ali o Cercal tem ali uma grande organização a nível de associações e eles próprios interagem muito, o público interage uhum. muito com as associações e realmente cria-se ali um bom sítio para se fazer festas de verão e bailes e dança e comida e sangria. E portanto, organizam-se bem para promover a sua terra, não é? Exatamente, exatamente. E eu, por acaso, Val das Éguas, que é a minha pequena aldeia, fica relativamente próximo do Cercal e eu tenho uma grande empatia com o Cercal também por isso, porque acho muito interessante a verem jovens, porque à frente dessas associações estão também jovens, pessoas da minha idade, ou talvez um pouco mais novas, que levam a cabo essa coordenação, e eu acho que isso é de louvar. Portanto, aqui em Lagoa, não sei se isso acontece, mas também eu... Também temos uma forte associação, espírito associativo também, que há muitas coletividades. Exato. Não sei se isso acontece aqui tanto, pelo que me disse sim, mas eu quero enviar um grande abraço para o Cercal e dizer a todos os cercalenses que vou lá estar no dia 9, que é sexta-feira. Depois, no sábado, vou ter 2 bailaricos, um à tarde e um à noite. Na zona de Grândola, vou estar à tarde no Isaías, no Rancho Folclórico, também é tudo jovens lá, eles promovem a nossa cultura portuguesa, aquela região ali, com o seu rancho 5 Estrelas de Abril, 25 Estrelas de Abril, assim é que é. E depois à noite vou estar no Canal Caveira, na terra do Cozido à Portuguesa, tem lá uma associação. No domingo já vou um bocadinho mais para a zona de Palmela, vou estar em Agualva de Cima, lá numa matiné. Aquilo, por acaso, essa zona é muito engraçada. Uhum. Sabe porquê? Porque eles fazem assim, começa o baile, por exemplo, às 3 da tarde, começa o baile, depois chega ali por volta das 6, 6 e meia, o baile para, montam as mesas todas, montam os fogareiros, vão assar carne, vão assar chouriço, vão assar tudo o que há para assar, comem, com uma sopa, fazem uma sopa, desmontam as mesas, arrumam aquilo tudo e o baile continua. Olha, é muito engraçado. Assim é que há tempo para tudo. Há tempo para bailar e há tempo para comer, como deve ser. E conviver. E conviver. E conviver. Depois, na segunda-feira, vou voltar a ter 2 bailaricos. Vou estar à tarde na Amadora, na Residencial de Jardim, na Amadora. E à noite vou estar na zona de Mafra, que num sítio que se chama Monte Bom. É uma terra que ali pertence ao Conselho de Mafra.
Na terça-feira vou estar. Terça-feira de Carnaval. Na terça-feira de Carnaval, que é mais importante, vou estar num grande sítio onde fazem bailes, que se chama Brejinho d'Água, que fica na zona de Grândola. Ali, junto até ao Pinheiro da Cruz. Portanto, se me portar mal, fico logo lá preso. Cuidado, é melhor não. Não queremos, não queremos. É uma grande casa de bailes e é a melhor festa de Carnaval ali do concelho de Grândola, fazem ali, no Brejinho d'Água, porque fazem um concurso de máscaras e aquilo tem muita adesão. É muito engraçado. Portanto, está toda a gente convidada. Qual é a máscara que o Ricardo vai usar? Ah, todos os dias. Ou vai tirar a máscara? Não, eu já estou mascarado o ano inteiro. Não, mas esta máscara serve para tudo. Olha, serve para dizer tudo, eu digo logo tudo, pronto. Não há aqui truques de Carnaval pelo meio. Não, mas ao longo destes dias tenho uma máscara diferente para cada atuação. Tem que ser. Temos que ter o espírito. Como é que é o Ricardo Lajinha em palco? É animado, tento ser animado, tento passar alegria, eu próprio tento me divertir, porque... Porque está sozinho, não é? Faz tudo sozinho. Tudo sozinho. Tudo sozinho. Tudo sozinho. Aqui não há intermediárias. Monta e desmonta equipamento, e canta, toca... É isso tanto... mesmo. O que é que eu tento fazer? Tento animar as pessoas, tento me divertir também com elas, pronto, o que eu tento fazer... É muito um trabalho à volta disto. Ou seja, animar as pessoas, dar-lhes alegria, tocar as músicas que as pessoas mais gostam, aprender coisas com elas, ouvir as sugestões que me dão. É um pouco isso que eu tento fazer em palco e com o meu público, que ao fim e ao cabo é isso que me tem trazido até aqui. Neste ano de 2018, o Ricardo vai andar por aí, nos mais variados pontos do país e do mundo, a levar o seu baile, não é assim? Sim, vou tentar, com muita garra. Já tem alguma coisa na sua agenda programado para as comunidades portuguesas neste ano de 2018, para além da Suíça, onde já esteve? Sim, eu para já vou continuar a atuar na Suíça. Eu já depois do Carnaval vou voltar novamente. Mas já estou a ter alguns contactos de outros países e em breve irei dar o salto para outros países se vier a confirmar esses contactos. Mas pronto, isso é tudo uma questão de arranjar um ponto, não é? De equilíbrio para as duas partes. Mas à partida eu creio que vou avançar para outras comunidades também, além da Suíça. Mas para já, já no dia 17 de fevereiro, já lá estou novamente a viajar até lá. Quem quiser contactar o Ricardo para animar por aí alguma festa, algum bailarico, o que é que pode fazer? Como é que o pode contactar? A forma mais rápida de me contactar é pelo telemóvel, não é? Podem... Se quiser deixar, pode dizer. Posso dizer. Então o meu número de telemóvel é o 96-988-0113. 96-988-0113. Ou então pode-me contactar pelo Facebook, porque há muita gente que hoje já faz isso. Que basta é pesquisar assim. É mais fácil, não é? É. Ricardo Lajinha, músico. Ricardo Lajinha, músico. Tenho que pesquisar mesmo por esta. Porque assim, o meu Facebook pessoal, o Ricardo Lajinha, eu já atingi o limite de amigos que se pode ter. Então as pessoas às vezes acabam por não me conseguir contactar. Mas através desta página, que é a minha página profissional, se fizerem um gosto em Ricardo Lajinha Música e enviar a mensagem, eu mais dia menos dia hei de responder. Mais dia menos dia hei de responder. Então basta pesquisarem o meu Facebook com Ricardo Lajinha Músico. E seguirem. Pronto. E seguirem o Ricardo. Ricardo, esta sua parceria com a País Real já dura algum tempo? Sim, já dura algum tempo e eu estou muito feliz por trabalhar... Tem sido uma grande colaboradora, editora, sim, País Real. Sim, sim, sim. Eu estou muito feliz por colaborar com a País Real, porque realmente é uma editora que tem uma aposta neste estilo de música também, porque, como sabe, a música de baile às vezes tem uma certa conotação negativa, digamos assim. As editoras acabam por procurar aqueles grandes artistas, grandes espetáculos, grandes lançamentos, e apostar na música de baile, nem todas as editoras estão para aí viradas. Mas em boa hora, esta País Real quer colaborar com grandes músicos, com pequenos músicos, com todos os músicos e sobretudo apoiá-los, que eles também fazem isso. Então eu aproveito para vos cumprimentar a vocês, Rádio Lagoa, por nos abrirem as portas. Estamos sempre abertos para, claro, todos os artistas que cá queiram vir, não é? Exato. E ao mesmo tempo também para esta editora que apostou na minha música e eu estou muito agradecido. Vai por aí andar a cantar o baile do Lajinha, o Ricardo já está a pensar num próximo trabalho? Claro que sim. Já em breve vou entrar em estúdio
E em breve estarei novamente aqui na Rádio Lagoa. Acho que sim. Já estamos à espera. Em breve já estarei aqui na Rádio Lagoa a mostrar um novo trabalho, que vai ter surpresas, O novo trabalho, preparar um trabalho é sempre uma... Olha, lá está, é uma trabalheira. Estou a repetir, mas é a mesma coisa. Preparar um novo trabalho requer também preparar novas coisas, dar nova animação ao público, dar novos temas, novas músicas, novas dinâmicas. Mas pronto, é assim que avançamos. Mas ainda vamos contar com ele este ano. Vamos contar com ele este ano. Lá para o verão. Portanto, este álbum aqui, o Baile do Lajinha, já é um trabalho do ano passado. 2017. Exatamente, de 2017. Mas ainda assim, é o álbum que eu estou ainda a promover, até sair um próximo. Este será o álbum que eu vou continuar por aí a promover. Mas antes do verão, se Deus quiser, e se... o Ricardo Lajinha acertar nas notas, enquanto estiver a gravar, vai sair um novo álbum, que vai ser surpresa, surpresa. Ricardo, eu só estava aqui a reparar aqui no, na faixa número 13, que arranha aqui também no espanhol. Ai, Jalisco, no te rajes, não é? É uma adaptação. É uma adaptação de uma música mexicana para um paso doble, que também é muito apreciado pelo público no bailarico, o paso doble. E então essa música é uma música que foi adaptada dos Mariachi, aqui diretamente para o Baile do Lajinha, para este novo álbum. Para animar a malta toda. Para animar a malta. Assim toda a gente pode dançar o passo doble, a valsa, o tango, a marcha, o kuduro, o funaná, tudo está neste CD, o Baile do Lajinha. Ricardo, muito obrigada pela simpatia. Também fico agradecida pelos CDs que nos deixou aqui, porque vamos oferecer aos nossos ouvintes nos próximos programas. Portanto, estejam atentos. Se quiserem ganhar um CD do Baile do Lajinha, ele vai assinar depois, está bem? Vai autografar cada um destes CDs. Portanto, a partir da manhã, fique atento, porque vamos oferecer CDs o Baile do Lajinha. Entretanto, muito obrigada. Muito sucesso, Ricardo. Eu é que agradeço. Com entusiasmar a malta toda aí, nos bailaricos, não só cá no nosso país, mas também no conjunto das comunidades portuguesas. Um bem-aja e até à próxima. Que seja muito breve. Próxima vinda à Rádio Lagoa. Muito obrigado por abrirem as portas. Até breve. Beijinhos e abraços para todos. E muito, muito sucesso. E agora, para terminarmos, agora sim, acho que já é possível, vamos ficar com o Val das Éguas, Princesa do Alentejo, de onde vem este homem de sorriso bonito e muito simpático, o Ricardo Lajinha. Aí está ela. Pronto, e assim nos fazemos as nossas despedidas. Já sabem, deixar um gosto na Rádio Lagoa. E o programa funciona de que horas a que horas? Este é das 3 às 6 da tarde. Todos os dias. Segunda à sexta. Já sabem, podem sempre ligar. Segunda à sexta, entre as 3 e as 6 da tarde. E é sempre consigo. E é sempre comigo. Já sabem, querem ouvir uma voz bonita, um sorriso bonito e boa simpatia, então está. E já agora, porque posso promover mais um programa aqui na Rádio Lagoa. Claro que sim. A partir das 7 da tarde e até às 8. De segunda à sexta-feira também temos um programa infantil para os mais pequeninos. Que isto é caso para dizer músicas infantis. Uau. Um, dois, três. Um. Uau. Não estamos a sério. Vamos lá. Um, dois, três. Uau.